Saiu um arrozinho aqui, galera, no tacho. Tá vendo, ó. Da água aí. Aí no gelo, deu outra sacola. Cê tá doido, menino. Sacola azul. Tá mais água, né? Cadê? Hã? Secando a gente vai colocar. Já tá rodando aqui, ó. Ela tá rodando Olha, parece que aqui. ele pegou no meu olho que tá com a porra da tampa. Você tá doido. Esse pão vem no olho do cara pra tirar quieto. Bota na Ó o arrozinho. Menino. Dá uma beliscada aqui.